Bom, e agora o matutano, que estava um pouco sumido, limpando a sua roça. Vejam. Você já parou para observar a maravilha das coisas naturais e simples? Eu já. Depois de tomar um cafezinho, eu estava observando isso aqui. Olha só a mandioca. A embalagem disso, uma película, que é um papel extremamente fininho, uma outra camada, e aí dentro, aquela mandioca nutritiva, maravilhosa, que a gente faz cozida ou frita, ou ralada, você faz um beiju dela cru mesmo. Comi algumas frutas, olha a melancia. A estrutura disso, a suculenta parte interna, e aí vem para essa camadinha, aí depois a embalagem de fora. Olha só a casca disso. A banana, que tecnologia faz isso? Olha só. Olha a laranja. Olha a tecnologia disso. Altamente nutritiva, toda embaladinha, com embalagens naturais que vão virar adubo se você jogar na terra. Observa essas coisas no teu cotidiano e também observa fora. Sai no quintal, na rua, em qualquer lugar e observa as coisas naturais e simples que estão escancaradas para a gente perceber o grande mistério que é estar vivendo nesse plano, nesse planeta. Ah, meu amigo Matuto, manda um recado. 70% dos alimentos orgânicos, naturais e simples que chegam à mesa do povo brasileiro saem das mãos de pequenos produtores rurais. Você sabia disso? E para você, o quadro Poesia Hoje traz um belo trabalho do poeta João Gomes. Orquídea que ainda desabrocha, vítima do fugidio e vaidoso tempo. Ao amor se entrega facilmente e por ele sofre, sem discernimento. Ó pequena orquídea, fecha tuas pétalas, para de exalar, faça isso agora. Porque aquele que te quer por toda a vida, diz a mesma coisa de quem te quer só por uma hora. Te amo. E o Coisa Nossa desse domingo fica por aqui. A gente espera você na próxima semana, nesse mesmo horário, aqui na TV Norte SBT Tocantins. Até lá e uma boa semana. Seu requebrado, irmão.